Olá, está no ar o Boletim Direitos Humanos. Com investimento de 5 milhões de reais, o governo federal entrega automóveis e equipamentos para conselhos tutelares do Piauí, Tocantins, Mato Grosso do Sul e Pernambuco. Estamos aqui para entregar 11 veículos e kits para os conselhos tutelares. A gente está falando de computadores, de televisão, de ar-condicionado, para proporcionar o mínimo de estrutura para que esse conselheiro tutelar continue protegendo as nossas crianças. É um profissional muitas vezes esquecido. Nós precisamos de conselheiros tutelares equipados e capacitados para fazer a política de proteção da infância. Portaria cria a Casa da Criança e do Adolescente. O nome é dado aos centros de atendimento integrado voltados a vítimas ou testemunhas de violência. Anúncio. Piauí terá 3 unidades da Casa da Mulher Brasileira com investimento de quase 8 milhões de reais. Municípios que queiram aderir aos programas Famílias Fortes e Reconecte têm até 17 de julho para se inscreverem no edital. As informações completas sobre a iniciativa estão no nosso site. E a gente termina esta edição com um balanço importante. Desde 2019, o governo federal investiu mais de 1,5 bilhão de reais em ações de garantia dos direitos humanos. Destaque para as políticas voltadas a crianças e adolescentes, além das mulheres. A gente fica por aqui. Fique por dentro dessas e de outras notícias no nosso site. Tchau!